nunca. Paulinho, já vou aí. Porque as pessoas falam, nada assusta o sepultador, né? Mas hoje o Covid ele assusta, não só o sepultador, mas também a nossa família. Isso é triste, muito triste. Entendeu? Com etiqueta do hospital. E agora com essa abertura aí do shopping, dos outros, a gente fica mais preocupado ainda, porque não está na curva. Nós ainda está no pico, e o pico está subindo, e as pessoas não estão tomando ciência disso. Aqui tem identificadinho com o nome. Que vem da gaveta, né? Quando não renova, né? Então tem que abrir espaço. Aqui. Bastante esse daqui.